E nesse período próximo à Páscoa, a tradição faz, claro, aumentar o consumo de itens que normalmente não estão na lista de compras da população, como bacalhau, azeite de oliva e o vinho também. Mas e aí, como é que a gente pode escolher esses produtos com os quais a gente não costuma ter tanta familiaridade? O Pedro Talim preparou uma reportagem e foi descobrir pra gente. A Karen e o Marcos decidiram fazer as compras para a Páscoa uns dias antes, para tentar fugir da grande movimentação em mercados e feiras. A família toda vai se reunir e a lista tá grande. A gente já se adiantou, porque a gente sabe que vai estar bem cheio o supermercado na quinta-feira, sexta-feira, né? Então a gente já veio comprar todas as frutas, verduras, pensando na Páscoa, com certeza, né? No almoço, no jantar da família. E a gente também já está se adiantando para comprar o bacalhau, o camarão, para poder fazer um almoço bem gostoso. E um dos alimentos que mais tem crescimento nas vendas é justamente aqui, ó, o setor de pescados. Muita gente procura nessa época do ano, mas tem que seguir algumas dicas para depois não se arrepender da compra. E tem que ter ainda mais cuidado na hora de comprar o tradicional bacalhau. Como a procura aumenta, as tentativas de fraude também crescem. A única forma do consumidor não ser enganado é comprar em estabelecimentos de confiança e avaliar a rotulagem do produto, porque a salga é uma forma de conservação, ela não é exclusiva do bacalhau, e o bacalhau é uma espécie de peixe. Então, se você não tiver a embalagem, a identificação do produto disponível, você não tem como afirmar que se trata da espécie bacalhau. Então, existem empresas não idôneas, né, que pegam espécies mais baratas, de preço menor, e salgam, submetem a salga e podem enganar o consumidor vendendo como se fosse bacalhau. Então a gente tenta coibir, orientando o consumidor a comprar produtos em locais de confiança, produtos inspecionados, né, que tem garantia de origem, e olhar sempre a rotulagem. E tem alimento que faz parte da mesa do brasileiro durante todo o ano, que também é visado pelos criminosos. Eu estou falando do azeite. Desde dezembro do ano passado, mais de 180 mil litros do produto foram apreendidos. Só na última semana, auditores apreenderam 1.200 unidades em Londrina. Uma dica é sempre desconfiar de promoções fora da realidade. Primeiro ponto, não acreditar em produtos muito baratos, abaixo dos preços que o mercado já tem das marcas mais tradicionais. Um segundo ponto importante é verificar a data de validade do produto. O azeite de oliva, assim como outros óleos, ele, com o passar do tempo, ele vai deteriorando. Então, observar, por exemplo, nos rótulos dos produtos, a data de envase. Quanto mais recente a data de envase, a princípio, melhor a qualidade do produto. Quando o produto é importado, buscar comprar aquele produto que foi embalado, produzido e embalado na origem, né? Ele não passou por um processo de embalagem em outros locais, porque o contato com o ar do azeite de oliva, assim como luminosidade muito intensa, vão deteriorando a qualidade do azeite de oliva. Não comprar aquelas marcas que o Ministério da Agricultura já fiscalizou. Essas marcas estão disponíveis no site do Ministério da Agricultura, elas são divulgadas, são aqueles lotes daquelas marcas que o Ministério já verificou, que são produtos com qualidade diferentes do que está constando no rótulo. Muitas vezes são marcas já fruto de fraude ou fruto de adulteração. O vinho, muito comum no almoço de Páscoa, também é alvo constante de fraude e importação ilegal. Antes de comprar, o cliente deve verificar o rótulo, principalmente o número de registro. Quando ele chegar no comércio, ele verificar no rótulo se de fato consta o número de registro. O número de registro no mapa é obrigatório que conste no rótulo de cada produto. Todas as garrafas precisam ter o número do registro no mapa. Se não tem registro no mapa, fuja, porque pode ser indício de adulteração e de falsificação. Seguindo todas essas dicas, é possível garantir produtos de qualidade e, o mais importante, reunir amigos e família com segurança. A gente vai preparar pratos saborosos para contemplar aí com a família. Você viu aí que o fiscal falou bastante sobre azeite. Isso tem motivo, viu? O azeite é o segundo produto alimentar mais fraudado no mundo. Nesse mês, inclusive, o Ministério da Agricultura determinou o recolhimento de 10 marcas de azeite
extra virgem em todo o Brasil. E elas são essas que estão na tela aqui pra gente, viu? Terra de Óbidos, Serra Morena, de Alcântara, tem também o Vicenzo, As Azeite, Almazara, Escarpas das Oliveiras, Dom Alejandro, Mezano e Uberaba. Então, muita atenção.